Mano, tá piscando a luz, tio. Ele tá lá dentro, então. Ele tá no banho. Vamos descer. Ai, abriu, abriu, abriu. Tá ali, velho. Esse cara tá se reportando. Sara, liga pro João. Pega meu celular. Eu tô com medo. Fecha a janela, fecha alguém ali, por favor. Ai, não. Ai. Apareceu ali. Ai, uma barba feia sem fazer, tio. Sara, eu não sei o que fazer. Tá, Sara, eu tô falando sério, eu não sei o que fazer. Lívia, tá chamando. O cara virou aqui, apareceu lá. Aqui não tem saída se ele vir pra cá. Desbloqueia, desbloqueia. Pera. Toma, manda mensagem pra ele. Tô com medo dele aparecer aqui do nada. Gente, eu tô desesperada. Gente, que barba gigante que esse cara tem. Esse cara não é normal, é um ser humano. Ele é estranho. Tô com muito medo, eu não sei o que fazer. Ai, ai, meu Deus. Gente, não sei o que fazer. Moço, quer tomar um cafezinho? Não, Mamute, não faz isso. Vai que ele só tá perdido. Que perdido, porque ele me prendeu no banheiro. Deve ser doido, fugiu do lado, fugiu do... Acho melhor a gente fechar a porta e ligar pro João. Ligar pro João pra polícia, o João não vai saber o que fazer. Tranca a porta dali? Tranca, gente, eu vou ficar aqui na sala que eu tô morrendo de medo. Gente, literalmente eu não sei o que fazer, o João tá no Rio. E só tem a Mamute e a Sara aqui em casa, porque hoje teve gravação, a Sara ficou aqui. E eu não tô entendendo nada, é isso. Fecha essa porta. Essa. Trancando já. Tô trancada. Gente, eu não sei o que fazer. Eu tô em choque. É melhor ligar pra polícia. Eu não conheço ele. Eu também não sei quem é, mano. Que tem uma coisa aí? Não. Só tá movimentando. Parece que tá uma cabeça, mano. Não sei se é porque tá escuro. Ai! Você falou que tá trancado aqui no rádio. Eu não sei o que fazer. Quem vai ter problema? Mamute, pega a câmera. Mamute, pega a câmera, por favor. Tio, você tá louco? Achei que tava trancado. Achei que tava trancado. Eu tranquei tudo, mas não sabia que tinha uma porta aberta. Mano, mas eu lembro de estar trancado, tio. Ah, ele saiu. Ele saiu? Ele saiu. Você não tranquei a porta. Fecha a porta. Ai, calma. Ai! Ai, tô por aqui. Ai, meu Deus, eu não consigo trancar. Corre, tio. Ô, mano, esse cara aparece e some. Como é que ele abriu a porta? Ele é um espírito, confia, ele não é um ser humano não, tio. Não é possível, ele tem chave de tudo, Maria. Não, ele é porque ele atravessa as paredes, é um espírito, certeza. Ai, meu Deus. Até bati meu pé. Cuidado, Maria, sai daí, doida. Não dá pra conversar com ele, você não sabe quem é. Ai! Ô, tio, não é? Não tem que conversar com esse mano, não tem papo, louco. É polícia. Esse cara é louco. Ele veio aqui, já é a segunda vez que ele entra aqui. Ele é louco, não é possível. Cadê sua família, seu doido? Como é que ele tem chave de tudo? Eu fechei isso aqui. Ele é um guarda-chuva! Ai, meu Deus! Quem que é um guarda-chuva? Ô, moço, sai daí, você não tem família, ô! Mano, o que esse cara tá arrumando? O que é? Calma, pega o guarda-chuva. Ah, ele vai vir por aqui. Calma. Pra onde ele foi, tio? Ele foi procurar comida. Ai! Ai, Jesus amado! Vai embora, tio! Ele sai por aí e nunca vai embora! Mamute, você tá entendendo? É muito perigoso. Mamute. Ô, mano, vocês estão me trollando, não é possível isso. Não é possível que isso seja normal. Mas você tá agindo na brincadeira? Mano, mas é óbvio que vocês estão me trollando. Eu tô numa casa de youtuber. Os caras tá parecendo um velho, um sei lá. Vocês estão me trollando, tio. Cadê as câmeras? Eu tô segurando essa câmera à toa, né? Quem quiser, ah lá. Oxi. Que momento ele entrou ali? Ai, Jesus amado. Gente, sou trollagem, eu juro, eu nunca mais olho na cara de vocês. Não consigo levar a sério. Olha isso, vai dar 6 da manhã, tá amanhecendo esse cara aqui dentro, eu tenho aula. Mano, qual a chance? Você vai ter a melhor justificativa pra faltar da aula se ele continuar aqui. Eu tô nervosa. Eu tô com medo, gente. Ah, esse cara... O que ele quer? Ele não fala o que ele quer. O que você quer? Ele não fala o que ele quer. Ele não fala nada. Será que ele é mudo? Não sei. Mano, sério, mano, deixa eu não lembrar. Cara, vem aqui. É a segunda vez que ele vem aqui já. É a segunda mesmo? Segunda vez que ele vem.
Certeza que é o mesmo ou é outro? É o mesmo, dá pra ver. Cara, eu não tô boa, é o mesmo negócio. Olha aqui, ó. O que você quer? Ele vai quebrar a moto do João. Ô, moço. Não quebra nada não, hein? Ela vai te processar, tio. Como é que processa uma pessoa que a gente nem sabe quem é? Vem pra cá. Moço, a polícia tá chegando, hein? Vou falar que a polícia chegou, não vai que ele fica com medo. Polícia tá vindo aí. Calma, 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 que ele vai vir pra mim. Gente. Olha, ele tá olhando ali, tá espionando ali. Mano, ele vai ficar rodando até a gente, até ele conseguir pegar a gente, aí a gente vai se ferrar. É na última. Olha, ele tá ali, olhando, tio. É, eu vou fazer, você tá doido, Val? Vocês, vocês que são antigas nessa casa aqui. A gente passa correndo e tranca tudo e deixa ele pra fora. Ah, é o jeito. Vamos deixar a casa pra ele, tio. Ô, moço, sai daí, tio. O que você quer com a gente? Moço, nossa, tio. Tá louco, impossível. Onde que ele tá? Mano, é melhor correr. Ah, ele tá vindo aqui! Corre! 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 Meu Deus, tio, ele tá vindo! Fecha, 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 fecha. Sobe, sobe. Ele trancou a gente. Cadê a Maria? Maria! Cadê a Maria, tio? Maria! Cadê ela? Mano, abre aí. O que aconteceu aqui, tio? Mari jogou na piscina. Como assim, do nada? Vamos entrar. Tudo bem, a gente se segue. Mano, que é isso? Entra. O que esse cara quer? Ele ficou o tempo todo tentando pegar a gente. Quando ele ia conseguir pegar, ele só empurrou na piscina e vazou. O que ele quer? Só irritar, velho. Mano, qual a chance? Cara louco, cara... Gente, ele tem que fazer alguma coisa, o cara vai ficar aqui o dia inteiro. Ele machucou? Ele me jogou na piscina. Mas chegou a machucar ou só doeu, mano? Onde ele foi? Ele subiu pro quarto? Eu não vi onde ele foi, eu caí dentro da piscina. Mano, vamos pro médico? Tá machucando alguma coisa? Doeu muito? Ai, tá ardendo que eu bati a perna na borda da piscina. Aí liga pro João. Mano, liga pro João. Nossa, o João vai ficar louco quando ele souber desse bagulho, tio. E já é a segunda vez, primeira vez ele pegou a Maria, trancou lá no quarto, agora ele pegou, tocou na piscina. Esse cara é louco, mas não é possível. Mano, o cara quer alguma coisa com a Maria. Como assim? Passou alguma coisa ali. Ah, mano, não é possível. Passou alguma coisa ali. Não é possível, velho. Cuidado. Ah, ele foi embora. Ele foi embora. Ou será que ele tá fingindo? Tem certeza que foi embora? Vamos ver.